Isso aqui faz valer a pena todo o trabalho, tá ligado? Todos os dias tristeza, de dificuldade, tipo, você vê as crianças assim, admirando o seu trabalho, é um negócio que não tem preço no mundo que pague, sabe? Você é louco. Claro, um beijo pra você, seu time. Obrigado por tudo. Parabéns pela vitória de vocês. Tá bom? Beijão. É, Robson. Doido isso, né? Tipo, essa é a parte mais foda do bagulho. Você poder inspirar todo tipo de pessoa, né? Criança. Os pais das crianças, velho, começaram a te seguir. Pais, vó. Tipo, mano, você poder atingir todo mundo através de algo que você ama, que você faz, que. Sei lá, que você nasceu pra fazer, tá ligado? Dia da guerra, dia do choro, chegou o grande momento, caramba, que foda, chegou a hora, né? Chegou a hora, hoje vai ser um dia muito foda. Certo, tá. Tô cansado agora.
gentleman face front. Jan and Raphael. Let's go, let's go! Front double bicep. Front lat spread. Side chest. Nice, spread out.
Spread out, guys. Back lat spread. Side tricep. Abdominals and thighs. Relax. 14 and 10 switch, please. Gentlemen, front double bicep. Side chest. Back double bicep. Side tricep. Dominals and thighs. Back double bicep. De costa, a hora que eu contraí, o glúteo fibrava, né? Eu não tava contraindo. Você não tava contraindo, né? Essa que era a questão. Mas no final eu contraí. Ficou bom quando você contraiu. Agora melhorou. As costas ficaram. 4 horas da manhã agora. Ele falou que tá torcendo por você, pra manter ele informado e que ele te deseja tudo de melhor. Que ele tá acompanhando por aqui. Legal, né? Sim. Quer deitar? Deve escolher. Chegamos no centro, finalizei no centro, eles me colocaram no canto ali, no
Não sei. Fizeram um nó na nossa cabeça. Eu sei que eu fiquei maior parte no centro. O Steve me olhou com um cara de muito satisfeito. Não sei, agora voltar e finalizar o trampo. Mas tô feliz, porra, pra caralho, voltar e ficar onde eu fiquei, assim, lá no centro, com os caras que acabaram de ganhar campeonato. Era isso que eu queria, é pra isso que eu venho trabalhando. Thank you so much. I look forward to see you on stage personally. Thank you, brother. Thank you. Thank you so much, brother. Good luck. Thank you. Ué, daí você voltou, tiraram o teu brilho, cara. É, eu que me sequei. É, mas aí não tinha brilho pra passar. Mas daí só passa a mão. Mas tava escorrendo bastante. Tava muito? Aí eu tive que passar o pano. Hein, acho que eu vou chegar e tomar um banho. Toma um banho, daí a gente já pinta. E você já... Não, tomar um banho e descansar pelo menos uma horinha. Ó, agora... Ó. Uma hora. Descansar das 2 às 3. Aí a gente pinta. Tá, então eu vou lá, eu vou pra lá depois. Tá bom. Deixa eu descansar. 3 horas eu tô lá. Tá bom. Torcendo muito por você, filho. Meu pai foi até na igreja. Minha mãe. Rapaz. Eu tive que gritar demais ali. No aquecimento também me cansei bastante pra ajudar o Rafa. Era o Cross, aí né? Aí dei uma murchada, né, cara? Vocês viram? Meu nome é Crossover. Aí comprei três Mac ali pra dar uma enchida pros finais. Segurado, né? Certo. Um desses eu vou ter que pôr no vídeo. Coloca um só. Esse mesmo. Preparando para as finais. Como se prepara? Descansa. É o melhor preparo que tem que fazer. Come e descansa. É a melhor coisa. Mano, cheguei aqui quebrado. Deitei, apaguei. Dormi 1h30. Acordei já melhor. Tipo assim, já renovado. Fiz uma refeição. Agora eu vou descansar mais um pouco, daqui a pouco a gente volta lá para as finais, dar um retoquezinho na tinta e apresentar ainda hoje à noite o melhor físico da minha vida até então. Mas semana que vem vai ser melhor ainda. E é isso aí, vamos para cima. O trabalho ainda não acabou. Vamos lá, apresentamos um shape renovado, brigando ali pelas primeiras posições. Mas ainda tem trabalho pra fazer, tem que voltar lá nas finais, tem que pousar, tem que fazer coreografia. Tudo coisa que vai contar no produto final e no resultado final. Então, ainda não acabou, mas estamos alguns passos mais próximos do nosso objetivo principal, que é a classificação pro Mr. Olympia. E o título. Vamos que vamos. Robson, ontem, depois que eu tomei a vodka, eu fui dormir. Eu lembrei que eu tinha que fazer um vídeo pra falar pra galera, agradecer e tal. E, mano, eu tava bêbado no vídeo, cara. No meu Instagram, o Juliano mandou, mano, você tá bêbado? O bagulho me deixou zonzinho, velho. 50ml de vodka. Até que pariu. Vai sair o vídeo. A Karen é a maior produtora de vídeos 4K instantaneamente. Karen, seu canal devia chamar Karen Miojo. Vídeos instantâneos. Ai, Jesus, perdoa. É o carbo. Mas foi boa, velho.
Tirando o queijo só para evitar gases. Tirando só excesso também. Seca ainda? Você achava teu melhor shape? Hum? Teu melhor shape? Olha. Melhor que teu hype? Uhum. Agora tá. Acho que poderia estar um pouco mais condicionado ainda. Mais ainda. Dá pra menos, então você acha que tirar mais. Pra menos é puxar um pouco mais os últimos dias. Mas tá bem diferente de manhã. Tá, agora, né? Acho que agora vai estar mais condicionado. Tá mais saudável. Hard, assim. Né? Saudável? Não sei se é saudável, tá. Às vezes não é condição que falta, às vezes é encher o músculo. Encher. Pra pular a pele. Ele vai ser bonito. A sensação de estar de volta aos palcos é a melhor sensação que eu podia sentir no mundo nesse momento. Foi mais de um ano aí praticamente sem competir, passando por várias situações, várias aprovações de Deus, mas em momento algum eu pensei em desistir. Todos os momentos eu pensei que eu teria que superar tudo aquilo que eu estava passando para poder voltar a fazer o que eu amo, para poder voltar a estar no palco, para poder voltar a fazer o que eu realmente nasci pra fazer. Errado, né? Que as pessoas acham errado, que elas não acham que é o certo que eu deveria fazer. Mas eu sempre tive um propósito junto comigo, sempre acreditei em algo muito maior do que fazer um negócio rápido, de qualidade. Construir um físico sólido, um físico bonito. Estar aqui fazendo isso acontecer, pisando nesse palco, estando entre os primeiros nos confrontos, isso só me faz perceber que realmente tudo que eu passei valeu a pena, tudo que eu enfrentei valeu a pena, tudo que eu acreditei valeu a pena, porque eu estou aqui fazendo o que eu amo, inspirando pessoas através do meu trabalho, através de fazer o que eu amo. Isso não tem dinheiro no mundo que pague. Então, isso é só o começo novamente de uma história que está prestes a se tornar uma história do bodybuilding mundial. Se liga só aí, olha que coincidência a foto que apareceu hoje pra mim. A foto de quando eu saí do hospital. Mano, que da hora. Só a gente sabe o que a gente passou. Thank you.
Tell me something, boy. Switch.
Nathan and Raphael switch. Gentlemen, front double bicep. Front lat spread. Transforming the shoes. Side chest. Back double bicep. Abdominals and thighs. Mano, é muita pose, velho. Tô animado, mas eu tava muito bem. Tava cansado, né? Pareceu cansado, mas você pareceu físico muito bom. Mas sim. Melhor do que de manhã? Melhor. Foi sacanagem que você foi direto da apresentação, né? Isso é o pior. Tipo, eles voltaram descansadão e você tava cansado. Mano, mas sua apresentação foi sensacional. Gostou? Nossa, foi sensacional. Fala aí, Pacho. A apresentação individual dele não foi sensacional? Aquela hora da perna foi da hora? Fiz live da hora. Não, foi muito top. Foi sensacional. Fiz live da tua apresentação. A galera falou, pô, tô chorando. Ale znovu byl té šestici nejlepší. Jistě the fourth place, Nathan Disha, Great Britain. A trošku zklamání v jeho tváři. Nice.
tomto případě už je to od něj $3,000 a samozřejmě zase autokosmetika Sonax Motorsport. Second place, Rafael Brandão, Brasil! Bom, top 2 então no campeonato. Fiquei feliz, mas não satisfeito, lógico. Me preparei para ser campeão. Eu estava no palco sendo campeão, atitude de campeão. E eu achei, inclusive, até pelas posições que eu fiquei o tempo todo no palco, que eu teria ganho. Mas isso é campeonato, né? Isso é fisiculturismo. Você se prepara para ganhar, você dá o seu máximo, mas nem sempre você sai com a vitória. Mas a cada campeonato eu sinto que eu tô chegando mais próximo de fazer algo histórico pro fisiculturismo brasileiro e posteriormente mundial. Então o que eu tenho que continuar fazendo é simplesmente trabalhar. Final de semana que vem a gente tem outro campeonato para apresentar uma versão ainda melhor e quem sabe garantir a vaga do Mister Olímpia 2022, que esse é o meu objetivo. Consegui essa vaga esse ano para poder trabalhar um ano todo em prol de evoluir o físico e apresentar o melhor físico da minha vida lá em Las Vegas em dezembro de 2022. Então, o jogo ainda não acabou, vamos competir no Romania Pro e eu acredito que eu vou estar com um físico ainda melhor, um físico ainda mais cheio, um físico ainda mais seco, mais denso, e talvez isso possa ser o que vai garantir a minha vaga para 2022. Então vamos continuar trabalhando, vamos continuar acreditando, vamos continuar fazendo o que tem que ser feito, porque o momento está chegando. Eu sinto que cada vez estou mais perto, sinto que cada vez estou chegando mais próximo do meu objetivo e ele vai acontecer. Então não podemos desistir, não podemos parar de fazer o que deve ser feito. O que temos que fazer é continuar, só continuar e esperar o momento certo. Nem sempre as coisas acontecem do jeito que a gente quer que aconteça. Às vezes a gente trabalha e acredita que trabalhou o máximo que poderia ter trabalhado e acredita que é o momento de ser o campeão, mas às vezes ainda não é o momento. O momento certo é o momento que Deus prepara para nós. Então toda essa situação antes disso é um preparo. Eu acredito que eu estou chegando próximo desse momento de estar preparado para receber essa vaga, para receber esse título, para receber esse troféu. Então vamos continuar trabalhando mais uma semana aí até o próximo campeonato e apresentar mais uma vez um físico renovado.